Aí, como aqui são, a gente está com 4 anos e alguns meses, eu sou querendo. Aí, quando foi por 5 anos, teve um torneio baiano de karatê e ele ganhou em primeiro lugar, lutando com crianças, com faixa amarela e sendo faixa branca. Legal. E você acha importante esse incentivo do seu filho para o esporte, para uma arte marcial? Sim, eu acho. Até na escola mesmo, entendeu? O raciocínio lógico dele na escola. E para a vida, né? Porque a gente diz que karatê ou qualquer esporte é a vida, né? Saúde é a vida. Então, ele está precisando de ajuda para conseguir um patrocínio para ir para o campeonato? Ele vai sozinho com o sensei ou você vai junto com ele? Vou junto com ele, ele está precisando de patrocínio, entendeu? Não só ele, como a galera da escola. Sim. Tem crianças que têm tudo para representar a Bahia em São Paulo, porque é uma criança dessa aqui que deu um campeonato aqui e vai levar o nome da Bahia para São Paulo. Então a gente está precisando realmente de uma ajuda, principalmente da ajuda para ele. Porque o curso a gente está pedindo a parente, pedindo a amigo, e estão ajudando cada um de nós. Então fala pra gente de que forma a galera pode ajudar. Tem alguma conta? Tem um número da conta, entendeu? Tem outro número da conta que pode ajudar essas crianças, esse futuro campeão baiano. Certo, galera? A conta a gente vai deixar aqui embaixo, tá? Pra vocês verem. E quem quiser ajudar, quem puder ajudar, são seis garotos muito talentosos. Ajude, gente, porque aqui é o sonho de cada criança daqui da academia, tá? Então ele está precisando de ajuda. E o professor também está precisando de ajuda para ir junto com essa galera. E é isso, galera. Esse vamos fazer a medalha para a Bahia!